Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos. Como tá? Tá? Estou acostumada a falar, tá bom? Hoje o convite, agradeço primeiramente a todos vocês pela. Estão ouvindo? Parece que desligou, né? Pela presença. E o convite hoje é fazermos uma reflexão sobre o sofrimento. É um assunto realmente intrigante, que muitas vezes nós não entendemos, né? Por que sofremos tanto? Então, esse é o convite para nós fazermos juntos uma reflexão. E esse tema está lá no Evangelho, segundo o Espiritismo, no capítulo 5. Sou pobre, favelada. Assim numa favela, moro numa favela, minha filha é pobre, favelada, moramos em uma favela. Tenho 3 filhos, 3 meus filhos com muito amor, com muita dedicação, com muita dificuldade, e hoje eles me abandonaram. Nem os meus netos eu posso ver. Estou muito doente. Doente do corpo. Doente da alma. Sou aleijado. Sou cego. Sou surdo. Tenho raiva. Tenho medo. Tenho grandes aflições. Comecei a usar drogas com 11 anos. Comecei fumando maconha. Depois, comecei a beber, a fumar, usar crack, cocaína, anfetaminas, tudo que aparecia. Já fiquei internado inúmeras vezes. Já fui preso. Quando nós casamos, quando nós namoramos, ele era muito bom para mim. Sempre foi muito carinhoso. Depois do nascimento da nossa filha, ele começou a beber muito, a me maltratar, a maltratar minha filha. E hoje, ele me espanca. Estou desempregado. Tenho vivido da caridade dos familiares e dos amigos. Minha vida é bater de porta em porta procurando emprego. E no final de semana, perdi tudo. Perdi minha casa, meus filhos, meu marido, perdi a dignidade, perdi a fé, perdi a confiança, perdi tudo. E agora, diante de tantas aflições, de tanto sofrimento, eu me recuso a viver. Eu não aceito mais essa vida. Chega. Quero morrer. Não aguento mais. Como reagimos diante do sofrimento? Cada um de nós reage de uma forma diferente. Alguns com muita raiva. Primeiramente, nós nos revoltamos contra Deus. Por que Deus fez isso comigo? Ele existe de fato? Se ele existe, como ele permite tanto sofrimento, tantas aflições? Ele não me ama, porque se ele me amasse, ele não ia permitir jamais que eu sofresse tanto. Às vezes, nós acusamos os familiares, os pais é que são culpados. Eles não param de me chatear, de me proibir de fazer tudo. Eu tenho vergonha dos meus pais, porque eles são pobres, porque eles são negros, porque eles são chatos. Eu sofro. Eu queria uma outra família, com mais dinheiro, com mais poder, com mais riqueza.
Às vezes, nós fugimos diante das dores, dos sofrimentos. Fugimos através da bebida. Bebemos muito, porque assim nós vamos ficar embriagados, vamos rir muito e vamos esquecer da nossa dor. Ou então, eu posso fumar baseado, ficar mais relax. É uma maneira que eu encontro de fugir dos meus problemas. Às vezes, eu posso cheirar. É muito bom, você fica totalmente desligado, você não pensa em mais nada. Você se liberta do sofrimento. Às vezes eu posso jogar, porque quando eu estou jogando, eu vou jogar um carteado, eu passo a noite toda, eu esqueço dos problemas. Fico livre, olha que coisa maravilhosa. Eu não, eu gosto de comer. Eu como muito, porque quando eu como, eu sinto um prazer enorme. E aí eu esqueço tudo. Eu como de tudo. Coisa doce, coisa salgada, adoro. Pão, gente, como eu gosto de pão, eu acordo à noite para comer. Eu como muito. Tudo bem que eu estou engordando, o médico já disse que a minha pressão está alta, meu colesterol está alto, mas eu não quero saber, eu quero esquecer o meu sofrimento. Eu não, eu gosto de ficar na internet, vale à noite, jogos de internet, o celular, e aí eu esqueço tudo. Todos os meus problemas, as minhas aflições. Eu trabalho, eu me esqueço tudo, não quero saber da família, de nada, eu trabalho, trabalho, trabalho. Foi a forma que eu encontrei de me libertar dos meus problemas. Eu compro. Gente, eu adoro comprar. Eu vou às compras, eu vou para as lojas, eu compro de tudo que eu posso. Tudo bem, depois meu cartão está estourado, minha conta bancária tem uns problemas aí com a minha conta bancária, mas eu me liberto, pelo menos naquele momento, com roupas novas, sapatos, bolsas, eu fico feliz. Eu não suporto mais esse sofrimento. Eu não aguento. Chega. Eu vou cometer o suicídio. Então, as pessoas reagem de formas diferentes diante do sofrimento. Existe uma pesquisa, segundo a Organização Mundial da Saúde, que a cada 40 segundos, a cada 40 segundos, uma pessoa comete suicídio no mundo. No Brasil, no caso do sofrimento, no Brasil, a cada ano, nós temos mais ou menos 804 mil mortes por suicídio. 804 mil mortes por suicídio. Então, um número alto. E o Brasil não é dos países que tem o maior número. Existem países que têm um número muito maior de suicídios. Mas o que disse Jesus sobre o sofrimento humano? Bem-aventurados os que choram, os que serão consolados. Bem-aventurados os famintos e os sequiosos de justiça, os que serão saciados. Bem-aventurados os que sofrem perseguição pela justiça, pois que é deles o reino dos céus. Aí a gente entende que ele está dizendo assim: nós vamos receber algum alívio para o nosso sofrimento apenas depois da morte, depois no céu. E fica muito difícil aceitar isso. Porque quando nós observamos esse mundo, nós percebemos que algumas pessoas, elas nascem e têm uma vida muito boa, muito tranquila. E outras, desde que elas nascem até a sua morte, elas só conhecem sofrimento, tristezas, decepções, dores, de todo tipo de aflições. Aí nós falamos, mas não é justo isso. Então nós vamos ter que morrer. Quer dizer, eu sofri a vida toda, ele teve uma vida maravilhosa, uma vida boa,
E nós vamos para o mesmo lugar do céu, o paraíso. Mas Jesus, ele diz o seguinte: se me amais, guardai os meus mandamentos, e eu rogarei a meu Pai, e ele vos enviará outro Consolador, a fim de que fique eternamente convosco, Espírito de verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê e absolutamente não o conhece. Mas, quanto a vós, conhecê-lo-eis, porque ficará convosco e estará em vós. Mas o Consolador, que é o Santo Espírito, que o meu Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo que vos tenho dito. Então, o que está dizendo aqui? Jesus, ele prometeu para nós o Consolador. Alguém que viria depois dele para ensinar outras verdades para nós, para nos consolar, para nos explicar por que que nós sofremos tanto. E nós, espíritas, acreditamos que o Consolador veio, é o Espiritismo que veio com os espíritos, através do Allan Kardec, que em 1857 ele lança o Livro dos Espíritos. Tá? E o Kardec diz o seguinte: as vicissitudes da vida derivam de uma causa. Vicissitudes são todos os fatos que acontecem na nossa vida, podendo ser fatos bons e fatos ruins. As vicissitudes da vida derivam de uma causa. E, pois que Deus é justo, justa há de ser essa causa. Por meio dos ensinos de Jesus, Deus pôs os homens na direção dessa causa. E hoje, julgando-os suficientemente maduros para compreendê-la, lhes revela completamente a aludida causa por meio do Espiritismo, isto é, pela palavra dos Espíritos. E diz o seguinte, que essas causas são duas. Uma causa está presente nessa vida aqui, e a outra causa em vidas anteriores. Então, uma causa nessa vida e a outra causa em vidas anteriores. E diz o seguinte: muita coisa do Espiritismo veio para nos esclarecer de forma racional, de forma inteligente, para que nós pudéssemos entender. Diz que existem leis divinas, existem leis que nós temos que prestar atenção nessas leis. E uma lei é chamada de causa e efeito. Outras pessoas chamam de ação e reação, de karma. Então, nós chamamos, nós espíritas, de causa e efeito. Ou seja, para todo efeito tem uma causa anterior. Se eu estou sofrendo, não estou sofrendo por nada. Existe um motivo, existe uma causa. E uma dessas causas está presente nessa vida. Então, pede para que nós observemos as leis de Deus, essa simples lei. Então, explica o seguinte: Deus criou todos os homens da mesma maneira, simples e ignorantes. E ele deu para nós, para todos nós, indistintamente, o mesmo direito. Você pode fazer exatamente tudo o que você quiser. Isso chama-se livre-arbítrio. Você pode roubar, você pode matar, você pode fazer o bem, você pode fazer o que você quiser nessa vida. Porém, tudo vai ter uma consequência, é uma lei. Tudo que você fizer de bom vai voltar para você coisas boas. Tudo que você fizer de ruim vai voltar para você em sofrimentos.
dores e aflições. Essa é a lei. Outras leis existem. Nós vamos falar hoje dessa lei especificamente. A lei de causa e efeito. Então, se nós observarmos, e aí o Espiritismo diz o seguinte também, esse mundo que nós estamos vivendo é um mundo de provas e expiações. Nós estamos no comecinho, nós somos espíritos imortais e nós vamos evoluir gradativamente, degrau a degrau, isso em várias encarnações, porque essa vida só aqui não basta para nós aprendermos tudo que nós precisamos. Porque o objetivo de Deus é um só. Será que Deus quer que a gente sofra? É esse o objetivo de Deus? Deus quer que todos nós, um dia, nos tornemos plenos, espíritos puros, como Jesus. E para isso, nós temos que nos desenvolver em dois aspectos, o aspecto intelectual e um aspecto moral. O aspecto intelectual, através dos estudos, das escolas, das viagens, de culturas diferentes, tudo isso nós vamos aprendendo no relacionamento com as pessoas. E no aspecto moral, a bondade, a caridade, o amor. Nós temos que, quando nós ficarmos plenos, inteligentes e moralmente completos, com todas as qualidades, aí sim nós teremos vivido em encarnações, não sabemos quantas, vai depender do empenho, do esforço de cada um, aí nós atingiremos a plenitude que Deus quer para todos os seus filhos, que é a iluminação, que alguns falam, nós chamamos de espírito puro, outros chamam de iluminação, outras religiões. Então, quais são essas causas? Essas causas atuais do nosso sofrimento, nós mesmos é que somos responsáveis porque nós descumprimos as leis de Deus. Só por isso. Porque nós descumprimos as leis de Deus. Então, vamos analisar primeiramente o nosso sofrimento aqui nessa vida, porque nós descumprimos as leis de Deus e vamos sofrer. Quantos de nós nos sofremos pelo nosso orgulho, pelo nosso egoísmo? Quanto que nós nos sofremos pelo nosso descuido, pela nossa desordem, pela nossa falta de limites? Quanto nós sofremos por não termos dado limites aos nossos filhos, não termos ensinado a eles a respeitar as pessoas, a nos respeitar, e agora nós entramos no desespero porque nossos filhos não nos respeitam. Mas será que nós ensinamos a eles? Quanto nós sofremos pela nossa arrogância, pela nossa raiva? A raiva, ela, no primeiro momento, parece ser muito doce, né? Eu xingo, eu falo, eu descarrego em cima daquela pessoa, tudo. Só que, imediatamente, me dá dor de cabeça, me dá dor no estômago, me dá dor no fígado, eu vou me arrepender. Por que que eu fiz isso? Por que que eu não tive mais paciência? Por que que eu não pensei antes de fazer isso? Nós sofremos. Quantas doenças nós adquirimos nessa vida e sofremos muito por causa da nossa intemperança, dos nossos vícios? Da bebida, da comida, do sexo. O sexo é muito bom, a comida é ótima, mas nós precisamos de comida. Porém, quando eu exagero no sexo, na comida, eu vou ter consequências, vou sofrer, vou ter doenças, vou me sentir infeliz, vou me sentir vazio. A preguiça. As pessoas que têm preguiça, elas sofrem também. Elas não conseguem arrumar a casa, está tudo sempre na bagunça, na sujeira. Elas não conseguem fazer nada. Ai, estou com preguiça. Depois eu faço.
E ninguém consegue conviver com preguiçoso. Eles são xingados, né? As pessoas ficam o tempo todo cobrando. Então, o Espiritismo vem dizer isso para nós. O que Jesus não pôde falar lá atrás, porque naquele momento nós não estávamos ainda preparados. E aí o Espiritismo vem, agora, através do decodificador Allan Kardec, vem mostrar para nós que nós temos que prestar atenção às leis de Deus. O Emmanuel, no livro Religião dos Espíritos, ele tem um capítulo, uma página, que ele diz o seguinte: examina a sua própria aflição. Examina a sua própria aflição. Presta atenção em você. Porque toda falha moral que nós temos vai gerar um sofrimento. Toda falha moral, toda falha de caráter vai gerar um sofrimento, uma aflição, uma dor. Por exemplo, o egoísta vai gerar nele a aflição da idolatria. Ele quer ser idolatrado. Ele precisa o tempo todo de aplausos. Ele é egoísta, ele só se preocupa com ele, ele não quer saber de ninguém, tudo que ele faz é em prol dele. E quanto mais egoísta ele se torna, mais as pessoas se afastam dele. Eu me lembro que eu trabalhei muitos anos na educação, que às vezes acontecia de um aluno ser totalmente desprezado pela sala. Então nós íamos fazer trabalhos em grupo e ninguém queria aquele determinado aluno. Não, ele é chato, professor, ele é chato. Aí eu tentava sempre convencer, gente, mas deixa ele ficar com vocês, coitado, ele vai ficar sozinho. Muita gente não aceitava. Sempre tinha alguém que era mais bonzinho que aceitava. E o aluno ia lá e às vezes observava o aluno. Então os alunos, quando estão sentados juntos, fazendo algum trabalho, dava aula de artes, eles gostavam muito, né? Nós sentávamos em mesas, eles ficavam fazendo os trabalhos, e eles trocavam material, um emprestava para o outro, naquele momento. E ia pegar uma tinta do aluno, pensava, tira a mão, isso é meu, põe a mão, sai para lá. O próprio aluno rejeitava os colegas, não emprestava nada, não dividia nada, por isso que ele era rejeitado. E eu prestava sempre atenção nisso, nesses alunos, por que que eles eram tão rejeitados? Porque eles rejeitavam através do egoísmo. Eles não dividiam nada, se eles estavam comendo, eles não davam. Escondia, estava com um saco de babá, não, vai comprar, esse é meu. Fala para sua mãe comprar para você. Então, não é à toa. O egoísta, ele fica sozinho. O viciado. O viciado, o sofrimento do viciado é a delinquência. Ele começa, ele começa usando maconha, depois ele quer cocaína. Depois ele quer beber, depois ele quer cheirar mais, aí ele não tem dinheiro, ele começa a roubar os familiares, aí os familiares começam a esconder as coisas dele, aí ele começa a roubar fora. Ele pode aí ser preso, ser pego pela polícia, ser preso, vai sofrer. Imagina uma pessoa ficar presa naquela situação, aquele monte de gente num lugar, não tem espaço às vezes. Outro dia eu estava vendo uma reportagem, os presos eles não deitavam, porque não tinha lugar para deitar nas celas. Eles ficavam sentados, um enfileirado atrás do outro, eles iam fazendo rodízio para ir no banheiro, sentado assim no chão, não tinha espaço. Gente, isso é um sofrimento. O sofrimento do agressivo é a cólera, como nós vimos, né? Vai dar dor de cabeça, dor no fígado, dor no estômago. Do criminoso, é o remorso, porque o criminoso, ele se arrepende, sim. Nós estamos vendo aí todos os dias na televisão escândalos, né, envolvendo políticos que estão extorquindo o nosso dinheiro e sendo presos. E o nome deles, não vai dar nada, alguém vai soltar, tudo bem, pode ser que alguém lá, dependendo de quem seja, né, que tenha mais poder, pode ficar numa prisão na sua mansão, né, prisão domiciliar. Mas a pessoa, ela sofre.
pessoa está sofrendo. Ela está sendo exposta, ridicularizada. Ela não vai dormir bem à noite. Ela não vai ter paz. Ela vai ter medo. Ela sente. Do invejoso é o despeito. Então, a pessoa invejosa, ela não se conforma que a outra pessoa tenha mais do que ela. Onde já se viu? Mora naquela casa maravilhosa. O que é isso? Eu tenho vontade de botar fogo naquela casa. Porque o invejoso, ele tem raiva. Ele quer destruir as coisas do outro. É diferente do ciumento. Existe uma confusão, né? Às vezes o ciumento é invejoso também e vice-versa. Mas o ciumento, ele tem ciúmes das coisas dele. Isso aqui é meu, você não chega aqui que isso aqui é meu. Agora, o invejoso não, ele quer destruir, isso é seu. Eu não tenho, eu vou destruir. É diferente. O invejoso, ele tem mais veneno, digamos assim. E ele sofre, porque tem despeito. Ele não consegue nem mais curtir e olhar para as coisas dele, da vida dele, as coisas que ele conquistou. Ele só fica invejando as coisas do outro. Indisciplinado. O bagunceiro. É a desordem. Ele sofre com isso, ele não acha nada. Você viu minha porta vermelha? Alguém viu minha chave? Gente, minha carteira. Vocês pegaram, não é possível. Roubaram minha carteira. Não acho minha carteira. Você já viu? O descuidado, o bagunceiro. O quarto dele, você não entende o que é aquilo. A hora que ele abre a cabeça e fala, Senhor! Ah! Abre a cabeça e fala, nossa! Ele não acha nada. Ele não acha nada. Ele está sempre nervoso. Ele sofre, porque ele sofre, ele não consegue arrumar nada, é uma bagunça inteira. Tudo é bagunça. Alguém se identificou aí? Então, aí aquele bagunceiro vai crescer e ele vai trabalhar. Vai arrumar emprego. Aí ele vai entrar às 8 horas, sair às 5, às 17 horas. E aí ele acorda 15 para as 8. Aí enfia a roupa correndo, nem escova os dentes, dá uma chacoalhada. Vai pegar o carro, cadê a chave do meu carro? Quem pegou? Acorda todo mundo da casa, faz um escândalo. Quem pegou a chave? Não acha. Aí ele procura, fica nervoso, xinga todo mundo, aí ele apela. Samanguinho, Samanguinho, você achou a chave, dá três pulinhos. Aí Samanguinho vem e ajuda. Ele dá três pulinhos, pega a chave e vai trabalhar. Aí ele esqueceu que ele mora. O trabalho dele é dali a 20 quilômetros. E tem um treinamento de manhã. Quem mandou esses carros sair da minha frente? Desse jeito não dá para viver. Esse prefeito, esse presidente, é todo mundo, né? Leva a culpa. Aí ele chega no trabalho, 9 horas. Só que ele já levou várias advertências. Porque não é a primeira vez que isso acontece. Acontece com muita frequência. E aí ele é demitido. Ele vai sofrer muito. Está fácil para arrumar outro emprego? Está difícil, mas as pessoas estão aí desesperadas nas filas, né, procurando emprego. Ele sofre. E assim, de acordo com as nossas deficiências, né? Nossos defeitos morais, nós vamos atraindo sofrimento para a nossa vida. Porque as nossas falhas morais nos afastam de Deus. E quanto mais eu me afasto de Deus, mais eu sofro. Nós temos que fazer o caminho inverso. Nós temos que nos aproximar de Deus. Quanto mais eu me aproximo de Deus, mais feliz eu fico. Nós sabemos, como Jesus disse, que a felicidade plena não é desse mundo. Mas nós podemos viver bem sim, se nós observarmos as leis de Deus. Se nós começarmos a mudar o nosso comportamento, prestar atenção no que nós estamos fazendo, assumir as nossas falhas. Porque nós vamos ganhar, nós somos os primeiros a ganhar com isso. Perceberam?
que quanto mais eu me afasto das leis de Deus, mais eu sofro. Se eu estou sofrendo muito, é porque eu estou muito afastado das leis de Deus. Eu tenho que buscar Deus. Como que eu busco Deus? Melhorando um pouquinho a cada dia. Deus, porém, quer que todas as suas criaturas progridam e, portanto, não deixa impune qualquer desvio do caminho reto. Sofrimentos que decorrem do pecado são-lhe uma advertência de que procedeu mal. Dão-lhe experiência, fazem-lhe sentir a diferença existente entre o bem e o mal, e a necessidade de se melhorar para, de futuro, evitar o que lhe originou uma fonte de amarguras, sem o que motivo não haveria para que se negasse. Confiante na impunidade, retardaria o seu avanço e, consequentemente, a sua felicidade futura. Então, o sofrimento, ele vem para que nós prestemos atenção. Opa, eu estou sofrendo por quê? Eu estou desrespeitando as leis de Deus. Que lei? Então, presta atenção. Presta atenção. Olha, escuta, sinta, estude, peça ajuda. Vamos em busca da felicidade. Como que eu vou saber distinguir o bem do mal? É muito simples. É só observar as consequências. As consequências. Então, vou dar um exemplo aqui, muito comum hoje nas famílias. Eu tive uma vida muito difícil, trabalhei muito, minha família era muito pobre, nossa, ralei demais. Essa é a minha vida mesmo, tá? Minha família foi muito pobre. Eu, para estudar, foi muito difícil, eu trabalhei muito, muito, muito. E hoje, eu olho para trás, eu fico muito feliz, porque eu sei que eu melhorei muito nessa vida, que eu tenho as imperfeições várias, que eu brigo diariamente comigo mesma para me melhorar, muitas. Porém, de modo geral, eu tive um grande desenvolvimento intelectual, espiritual e material. Por minha própria vontade, pelo meu esforço. Então, aí, como eu, tem muitos casos assim, nós queremos que os nossos filhos, meu filho não vai sofrer aquilo que eu sofri. Eu vou dar tudo para ele, tudo. Eu não quero que ele trabalhe nada em casa, não faça nada em casa, deixa ele de boa, deixa ele fazer o que ele quiser. Quer ser um árbitro? Quer viajar? Vai. Ai, mas eu quero um iPhone, um iPad, vai, ai, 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 vai dando, vai dando, vai dando. Aí, de repente, meu filho está mal criado, não me respeita, é um tirano. Outro dia ele me empurrou, me deu um chute. Onde foi que eu errei? Eu fui a melhor mãe do mundo. Por que que ele fez isso comigo? Hoje não acontece muito isso, muitos filhos estão matando os pais. Não só batendo, maltratando verbalmente, mas estão matando. Samitiba dizia, quem ama, educa. Educar é muito difícil. Criar é muito fácil. Satisfaça todas as vontades dos filhos. Deixa eles fazerem tudo o que eles quiserem. Então, vocês vejam só. Como eu vou distinguir o bem do mal? É só observar as consequências. É, eu penso que eu estou agindo bem, dando tudo que o meu filho quer. Eu penso, porém, as consequências vão ser funestas. Vão ser terríveis para ele, porque ele vai se tornar um desajustado socialmente e para a família que vai sofrer. Ok? Então, dessa forma que a gente tem que prestar atenção sempre nas consequências dos nossos atos. Será que se eu fizer isso vai ser bom para mim? Vai ser bom para as pessoas? Como é que vai ser isso? Então, por exemplo,
Às vezes nós estamos sofrendo e nós achamos que é ruim. Nós estamos achando que é ruim. Não. O sofrimento, ele está depurando karmas anteriores que nós temos. Dessa vida aqui e de outras também. Então, a gente se engana porque a gente tem uma vida tão limitada aqui, tão pequenininha aqui na Terra, é que a gente tem que ampliar nossa visão para entender que o sofrimento, às vezes, é uma bênção que vem nos fortalecer, por exemplo. Se a pessoa que tem uma vida difícil, que batalhou, que ralhou muito, ralou demais para conseguir as coisas, ela se fortalece. Ela dá conta da realidade. Aquele que tem tudo, que é tudo fácil, ele se torna fraco. Então, o sofrimento, a gente não deve encarar como um problema. Nós temos que encarar como um desafio evolutivo. Eles vêm para nos fortalecer. E aí, como dizem os espíritas, as causas do nosso sofrimento são duas. As causas dessa vida, nós vimos agora, e as causas de vidas anteriores. Muitas vezes, acontecem coisas na nossa vida que nós não conseguimos explicar. Por exemplo, um filho nasce cego, nasce surdo, nasce sem os membros. Ou, de repente, eu perco o meu marido, acabei de me casar e ele morre em um acidente de carro. É uma fatalidade. Ou então, de repente, eu perco toda a minha fortuna. Eu tinha uma vida boa e, de repente, eu perdi toda a minha fortuna e fiquei na miséria. Por que que isso aconteceu? Ou então, alguma outra, um câncer que me aparece, de repente eu estou super bem na minha vida, vem um câncer, uma outra doença, e eu tenho pouco tempo aqui de vida. É uma fatalidade. Ou uma enchente, que deu para o tempo tudo. Essas fatalidades, nós não conseguimos explicar baseados apenas nessa vida. Não haveria justiça nenhuma de Deus se assim fosse. E o Espiritismo vem nos dar essa luz, esse conhecimento que nós estávamos precisando, dizendo que nós somos seres imortais. Não existe a morte. Nós somos espíritos. Esse corpinho aqui vai morrer. Nós vamos reencarnar inúmeras vezes, tantas quantas forem necessárias para nós atingirmos a perfeição que é a meta de Deus para nós, todos os seus filhos. Só que tem a lei. Lembra da lei? De causa e efeito. Às vezes eu estou nessa vida aqui resgatando um débito, que tudo que eu faço do ruim, lembra, vai voltar para mim. Tudo que eu faço de bom vai voltar para mim, como um bumerangue. Então, às vezes eu estou nessa vida aqui resgatando uma coisa que eu fiz há 2000 anos atrás. E que eu fui preparada em várias encarnações para receber um sofrimento muito grande agora, porque eu não teria condições em vidas até anteriores de resgatar esse débito, porque era uma coisa muito difícil, muito sofrida. Então, eu vim me preparando através de várias encarnações, crescendo, me melhorando, fortalecendo o meu espírito para resgatar um débito de alguma coisa muito ruim que eu fiz lá atrás, por exemplo, 2000 anos atrás. Então, tudo parece ter sentido dessa forma. Nada acontece por acaso. Absolutamente nada. Por isso, quando nós estivermos diante de um sofrimento, nós temos que agradecer a Deus por Ele estar nos dando a chance de resgatar um débito nosso, ou dessa vida aqui, alguma coisa que nós fizemos, porque às vezes vem muito rápido o sofrimento, ou de vidas anteriores. O homem, pois, nem sempre é punido completamente
na sua existência atual, mas não escapa nunca às consequências de suas faltas, nunca. A prosperidade do mal é apenas momentânea. A gente fala, ah, mas tanta gente que está praticando mal, não acontece nada, é momentâneo. Pode não resgatar agora, mas outra hora vai ter que resgatar esse débito. Se ele não espiar hoje, espiará amanhã. Ao passo que aquele que sofre está espiando o seu passado. O infortúnio, que à primeira vista parece imerecido, tem a sua razão de ser. E aquele que se encontra em sofrimento pode sempre dizer: perdoa-me, Senhor, porque eu pequei. Perdoa-me, Senhor, porque eu pequei. Eu sei que eu estou merecendo. Às vezes nós mesmos pedimos lá no plano espiritual para vir com esse sofrimento. O que nós temos que fazer? Pedir forças para Deus, para os nossos amigos espirituais, para enfrentarmos essas dificuldades com fé, com confiança, de peito aberto. Suicídio e a loucura. Porque se nós não suportarmos os nossos sofrimentos, nós podemos chegar à loucura e até cometer o suicídio. E o Ministério da Saúde divulga dados sobre casos de suicídio no Brasil. Teve aquele Setembro Amarelo, que era contra o suicídio, que disse o seguinte, através de pesquisa, que entre 2007 e 2016, no nosso país, morreram por suicídio 106.374 pessoas. Muita gente. E o que leva ao suicídio? As ideias materialistas, as pessoas que no primeiro... Eu não acredito em Deus. Se não gosta de Deus, é conversa. Então, as ideias materialistas acham que tu só tem essa vida, então tem que aproveitar tudo que eu fizer aqui. Agora, se a minha vida estiver muito ruim, insuportável, eu não aguento meu sofrimento, então eu vou por fim, vou ficar livre desse sofrimento. E a pessoa acredita nisso, comete o suicídio, que é uma covardia moral. Tem um livro chamado, quem quiser saber mais sobre esse assunto, se alguém já pensou, tiver com esse pensamento, leia esse livro da Ivone do Amaral Pereira, chamado Vale dos Suicidas. Porque ele vai falar em detalhes tudo o que acontece para os suicidas. Em detalhes. Um sofrimento tão intenso, que a pessoa vai desistir. Então, quem já passou por essa ideia na cabeça, leia esse livro. O Espiritismo, ele é muito importante porque ele nos dá coragem moral para enfrentarmos os nossos desafios evolutivos, para seguirmos em frente. O que fazer, então, diante do sofrimento? Não dá para aliviar? Não tem um jeitinho? Né? O que diz o Espiritismo a respeito disso? O Espiritismo nos propõe uma renovação moral, uma transformação do nosso caráter, uma absorção de valores morais e espirituais que pacifiquem o nosso coração e que nos dê sabedoria para viver bem. Então, nós temos que fazer aquela reforma íntima, começar a mudar. É difícil? Mas não é impossível, todos nós podemos começar dia após dia, devagar, acordando de manhã, dando um bom dia, abraçando os nossos filhos, nosso marido, nossa esposa, sendo gentil, sendo educado, nada é tão difícil. Bom dia, vizinho, tudo bem com você? Melhorou? E aquela sua vida está melhor? Um carinho. Tratar bem os animais, cuidar da natureza, porque a natureza é um presente de Deus para nós. E nós aqui em Ubatuba somos privilegiados. Nós temos uma natureza exuberante, magnífica. Obra de Deus,
para nós. Olha que presente maravilhoso que nós temos aqui em Ubatuba. Então, o Espiritismo, ele propõe essa transformação moral para todos nós. Porque o amor cobre uma multidão de pecados. Então, se nós praticarmos o amor, Jesus falou isso para nós, né? Não foi nem Jesus que falou isso. O amor cobre a multidão dos pecados. Frase que integra a primeira epístola de Pedro, capítulo 4, versículo 8, o que significa que muitas pessoas podem alterar o mapa de sua vida amando, olha que notícia magnífica, ajudando, fazendo o bem. Olha que notícia, gente, essa foi a melhor notícia da nossa vida, hein? Uma ideia que Divaldo Franco resumiu numa frase bem conhecida: o bem que fazemos anula o mal que fizemos. Nós podemos amenizar os nossos karmas anteriores, inclusive dessa vida, amando, ajudando, respeitando, sendo solidários com os nossos irmãos. O Allan Kardec diz o seguinte: quando o assunto é a regeneração de quem lesou o próximo, de quem fez mal para o próximo, o arrependimento, embora seja o primeiro passo, não basta. Nós temos que nos arrepender, tomar consciência, né? Nos arrepender. É preciso ajuntar ao arrependimento a expiação e a reparação. A reparação consiste em fazer o bem àqueles a quem se havia feito mal. Então, é o amor. Foi o que Jesus veio falar para nós. Amai a Deus sobre todas as coisas e ao vosso próximo como a ti mesmo. É o amor, somente o amor que vai nos salvar. O bem, a caridade. Porque quanto mais eu amar, mais próximo eu vou ficar de Deus. A me amar, me respeitar, respeitar o corpo que Deus me deu, respeitar meus semelhantes, respeitar a criação divina, toda a criação divina, os animais. Isso começa por não jogar lixo no rio, na praia, não deixar lixo, respeitando a criação de Deus, amando. E nós vamos concluir com um texto tibetano chamado O Buraco, que é um texto que eu fazia, eu fiz yoga muitos anos da minha vida. Tem uma professora maravilhosa chamada Dirce, que ela me ensinou muito, muito. E assim, todo final de aula, ela lia um texto para reflexão. E esse texto, eu nunca esqueci, que ele ficou marcado mesmo no meu espírito. E eu trouxe para vocês, espero que ele toque vocês como ele me tocou. Ele foi extraído do livro tibetano Do Viver e do Morrer, de Sogyal Rinpoche, editora Talento, Palas, Atena. O buraco. Ando pela rua. Há um buraco fundo na calçada. Eu caio. Estou perdido, sem esperança. Não é culpa minha. Leva uma eternidade para encontrar a saída. 2. Ando pela rua, pela mesma rua. Há um buraco fundo na calçada, mas finjo não vê-lo. Caio nele de novo. Não posso acreditar que estou no mesmo lugar. Mas não é culpa minha. Ainda assim, levo um tempão para sair. 3. Ando pela mesma rua. Há um buraco fundo na calçada. Vejo que ele ali está. Ainda assim, caio. É um hábito.
Meus olhos se abrem. Sei onde estou. É minha culpa. Saio imediatamente. Ando pela mesma rua. Há um buraco fundo na calçada. Dou a volta. Ando por outra rua. Que Jesus abençoe a todos nós. Muito obrigada.